No dia 9 de abril de 2023, em um domingo de Páscoa, um grupo de homens fortemente armados aterrorizaram a cidade de Confresa, em uma tentativa frustrada de assalto em uma casa de valores. Nesta terça-feira, dia 26, uma mega operação para capturar Francisvaldo Moreira Pontes, na cidade de Macajuba, no interior do Pará. Francisvaldo é indicado como um dos financiadores da tentativa de assalto em Confresa. A operação contou com o apoio da participação das polícias civis de Mato Grosso, Minas Gerais e do Pará, e com o apoio da Polícia Rodoviária Federal e do BOPE de Goiás. A Gerência de Combate ao Crime Organizado deflagrou na manhã desta terça-feira uma operação de recaptura de Francivaldo Moreira Pontes, o principal investigado do ataque a uma transportadora de valores no município de Confresa em abril do ano passado. Francivaldo é apontado pelas investigações como financiador da organização criminosa que atacou o município no dia 9 de abril de 2023, um domingo de Páscoa. As investigações evoluíram, conseguimos identificar Francivaldo e a partir de então ele passou a ser monitorado pelo setor de inteligência da Gerência de Combate ao Crime Organizado. As investigações dessa ação criminosa ocorreu sempre em conjunto da Gerência de Combate ao Crime Organizado e a Polícia Civil, as delegacias que compreendem a regional de Vila Rica e Confresa. Após ser identificado, passamos a monitorar seus passos e desde então descobrimos que Francivaldo possuía nomes falsos, dentre eles Levi, e agora por último ele conseguiu um documento utilizando o nome de Ronald. Nos últimos dias conseguimos identificar também que Levi adquiriu uma ilha na região de Mocajuba, no interior do Pará. Desde então, Francivaldo, vulgo Levi, vem sendo monitorado pelos nossos policiais e nesta terça-feira, em uma das operações mais complexas que a Gerência de Combate ao Crime Organizado já participou, conseguimos confirmar a localização de Francivaldo e então houve a incursão e conseguimos então lograr êxito em encontrá-lo. Infelizmente, no momento da deflagração da operação e da incursão, Francivaldo reagiu, estava de posse de um fuzil AK-47 calibre 7.62, investiu contra os policiais que participavam dessa operação, ele acabou sendo alvejado e socorrido, mas não resistiu aos ferimentos e veio a óbito. Essa operação foi uma operação em conjunto das polícias civis do Mato Grosso, do Pará, da PRF e também da Polícia Militar daquele estado do Pará. Como eu disse, saliento, uma das mais complexas e difíceis operações já realizadas pela Gerência de Combate ao Crime Organizado, tendo em vista ao terreno, a localização de dificílimo acesso a essa ilha, e foi necessário um emprego de viaturas por meio terrestre, também de 4 embarcações e um apoio aéreo de helicóptero. E então, na manhã desta terça-feira, logramos êxito em localizar e, no caso, neutralizar o investigado Francivaldo Moreira Pontes, conhecido por Levi, um dos principais financiadores do gravíssimo crime ocorrido no município de Confresa em 2023.